288. Então tem 88 notas aí, viu? Tem 8.800. Entendeu? Vamos agora, veja agora de novo. Agora zere. Pode sair a imagem? De quê? Dessa contagem minha, não. Ele tá para qual foto? Não, qualquer imagem só pode sair. Na minha? Não. Ano passado aí ficou bem no... Mais duas. Tem 8.800. Aí falta R$ 200, né?